Excelentíssimo Sr. Presidente do PSD, Dr. Rui Rio, excelentíssimo Sr. Presidente da Mesa do Congresso, caros companheiros e companheiras, em primeiro lugar, gostaria de desejar ao Dr. Rui Rio todas as felicidades nesta nova sua tarefa. Estou confiante que o PSD, com o Dr. Rui Rio na liderança, irá trazer uma visão inspiradora capaz de mobilizar os portugueses. Os portugueses têm de voltar a olhar para o PSD como um partido que lhe traz soluções para um futuro melhor. O PSD não pode ser visto apenas como o partido que é chamado em tempos difíceis para consertar contas públicas. É hora de restabelecer e aumentar a confiança com muitos setores da sociedade portuguesa que se afastaram de nós durante os tempos difíceis da Troika. Caros companheiros e companheiras, o PSD supera-se e mobiliza-se quando se une. E mais uma vez é isto que está a acontecer neste Congresso. E o nosso Presidente é a pessoa certa para levar a cabo esta tarefa. O Dr. Rui Rio vai-nos trazer uma nova forma de fazer e estar na política. Gostaria de realçar três pontos da moção do PS para o país em que este facto é patente. Em primeiro lugar, a abertura do partido à sociedade e às pessoas. A política feita longe das pessoas, ignorando a sociedade, sem inovação, tem os seus dias contados. O que nos propõe a moção de estratégia global é exatamente um PSD aberto à participação da sociedade, através de múltiplas formas participativas de participação cívica. Em segundo lugar, fazer política tendo em conta a melhor evidência científica sobre cada assunto e as melhores práticas, em conjunto sempre com os princípios éticos fundamentais. Por último, a prioridade ao conhecimento, à educação, à cultura, à coesão social e à coesão geográfica. Só assim será possível fazer a junção do Portugal jovem, cosmopolita, qualificado, muito concentrado no litoral e por parte no estrangeiro, com o resto do país desertificado, levando deste modo a valorização às cidades, às vilas do interior, de forma a reforçar o seu crescimento demográfico, económico e social. Em conclusão, crescer mais e melhor a partir do novo modelo de desenvolvimento que ponha as pessoas no centro das políticas públicas. Caros companheiros e companheiras, este é um momento muito importante para o PSD. Momento para o PSD, em primeiro lugar, se mobilizar ao redor do seu líder, mas também para alargar a sua base eleitoral e consolidar a sua ligação à sociedade civil, aos centros de saber, às comunidades locais, às empresas, às organizações e instituições sociais, ganhando a confiança dos eleitores para ganhar de seguida os próximos desafios eleitorais, o que nos trará a oportunidade de pôr em prática o programa ambicioso que temos para Portugal. Muito obrigado. Viva Portugal, viva o PSD.